Alô, família PL, tudo certo com vocês? Um bom dia, boa tarde e uma boa noite, dependendo da hora que esteja assistindo esse vídeo, galera. E hoje, família, tô aqui, mano, com mais um item grátis, mano, no Island of Movie, galera. Vamos tá pegando esse itemzinho grátis, que é do códigozinho, beleza? Vou tá colocando o código, galera. Pra isso, vocês precisam vir aqui, mano, do NPC, beleza? Vem aqui no NPC, aperta o E, vem aqui em render código e coloca aqui, família, D-I-Y, beleza, família? Esse é o novo códiguinho, mano. E, mano, dá aquele famoso D-I-Y, beleza, família? E aí, mano, vocês vão estar renderando um código e vai aparecer aqui, ó, sucesso full, mano, código renderizado. E vocês ainda vão estar ganhando um emblemazinho, mano, do It Yourself, família. Vão estar ganhando esse emblemazinho também, beleza, galera? Vou estar mostrando pra vocês aí, mano, como que é o itemzinho, beleza, família?